Miguel Ângelo teletransportado a PNAG. Vai, F5. Miguel Ângelo teletransportado a PNAG. Vai, F5. Não tá, porque a máquina vai ser minha. A máquina vai ser minha. Tá, mas é hora de dormir. Tempo mudado para 138.000. Miguel Ângelo teletransportado a PNAG. Vai, F5. Ponto de invocação definido. Ponto de invocação definido. PNAG. Miguel, pegar um pouco de comida. Miguel Ângelo teletransportado a PNAG. Vai, F5. Miguel Ângelo teletransportado a PNAG. Vai, F5. Você foi teleportado para Miguel Ângelo. PNAG. F5. Teletransportado para Miguel Ângelo. Miguel Ângelo teletransportado a PNAG. Vai,
Caixa 5. Miguelando teletransportado a viagem. Caixa 5. Miguelando teletransportado a viagem. Caixa 5. Mudando para concluir. Não, é nosso. Tá, eu fiz não, Miguel, é nosso mesmo. A gente, eu que comprei pra gente morar. Eu não tô eu quero ganhar mais vidas. Mas, Miguel, se você me bater, você não vai ganhar mais vidas. Miguel, você não vai ganhar mais vidas se me bater. Davi, eu tenho 2 focos. Miguel, você não vai ganhar mais vidas se me bater. Miguel, você não vai ganhar mais vidas se me bater. Miguel, Miguel, se você me bater, você não vai ganhar mais. Ah, é? Ah, é? Não pode. Não, imagina. Não vou mais bater no Você foi teleportado para Miguelando. Viagem. Caixa 5. Teletransportado para Miguelando. Se eu não comer, você não me bate? Eu vou. Eu vou me aí. Viagem. Beleza. Está bem. Todos. Vem. Aonde? Aqui, ó. Vem e fala. Ai! Então, vai você pular da vez. Não, eu não precisa. Davi, eu te ajudei, mas é legal. Davi, mas dá uma... Ah, não precisa mais. Agora fica aí, tá? Eu vou sair correndo. Eu também.